Bora botar fogo na fogueira, bora botar fogo na fogueira, né, velho? Botar fogo na fogueira. Vai foi buscar um basculho ali pra poder ver se pega, né, velho? Vamos ver se pega, porque aí dá. Falei uma. Eu disse um basculho, olha, menino. Agora eu quero ver se não pega. Vambora. Ô, trem! Vamos botar fogo na fogueira. Fogueira de São João. É, velho. Fogueira de São João. Opa! Agora vamos. Já pega aí